Olá pessoal, tudo bem com vocês? Na videoaula de hoje eu vou ensinar para vocês o passo a passo do amendoim aberto para aplicação. Esse aqui eu utilizo muito para aplicar em pano de prato, mas pode utilizar também como ímã de geladeira, pode aplicar em puxador de geladeira também, chaveirinho também, tá bom? Então, o material que eu vou utilizar aqui, eu vou passar a numeração dessa linha aqui, tá bom? Pra vocês. É o Tex 295, a numeração dele é 7625, tá? Eu vou utilizar pra fazer a castanhazinha. Eu vou utilizar cleia fio duplo, porque eu não consegui anha, tá? E eu vou falar pra vocês, eu gosto muito de trabalhar com a cleia. Nesse caso aqui, eu prefiro muito trabalhar com a cleia fio duplo. Depois eu vou mostrar pra vocês o porquê. Essa aqui, a numeração dela aqui, ó, é 37,94. Vou usar um pouquinho da manta acrílica só pra gente encher as bolinhas, tá? Cola quente, pra gente tá colando. Agulha de 2 milímetros. Quem tiver o ponto largo, 1,75. O meu é bem apertadinho. É tesoura para os nossos arremates, tá? Então, a gente vai dar início ao passo a passo. Que Deus abençoe as vendas. Que Deus abençoe as mãos. As produções. Que Deus abençoe a todos. Vamos dar início agora ao passo a passo. Eu utilizo um marcador de pontos. Quando eu estiver fazendo aqui a bolinha, eu vou utilizar, tá bom? Quem não tiver marcador, pode usar um pedacinho de linha contrastante. Ou quem não souber fazer em carreira circular, pode fazer aquele mesmo esquema ponto baixo, ponto baixíssimo, né? Sobe uma correntinha e vai dando continuidade aos pontos. Eu vou começar pela casca, tá bom? Então, aqui eu vou prender a minha linha bege. É uma begezinha não muito clara, ela já assim um pouquinho mais escura, tá? Prendi a minha linha, eu vou fazer 15 correntinhas aqui. 15. 1, 2, 3. Feito aqui 15 correntinhas, eu venho aqui na segunda contando aqui de cima para baixo. Na segunda eu faço um ponto baixo. Vou fazendo ponto baixo até o final da minha carreira, ficando com 14 pontos baixos. Fiz aqui 14 pontos baixos, eu vou contar essa como a minha primeira carreira de ponto baixo, tá? Faço uma correntinha, eu sempre faço uma correntinha, viro meu trabalho no mesmo ponto de base, eu faço um ponto baixo. Por que que eu faço uma correntinha? Porque eu vou trabalhar esses pontos indo e voltando, então eu acho que aqui fica melhor pra gente pegar, tá? Quando a gente chegar nessa parte aqui, fica bem melhor. Então, eu vou seguir essa mesma sequência, ó, ponto sobre ponto, totalizando 14 pontos baixos, por 7 carreiras. É bem facinho, tá? Eu fiz a minha primeira, tô iniciando a segunda, e vou continuar fazendo mais 5, né? Com 2 aqui, 7, tá bom? Quando eu chegar na minha sétima carreirinha, eu retorno, mas aqui não tem erro, tá bom? Aqui, ó, vou chegar até no finalzinho e vou voltar pra mostrar pra vocês. Fiz aqui meus 14 pontos baixos, cheguei aqui no finalzinho, ó. Essa é minha segunda carreira, eu vou iniciar a terceira. Faço uma correntinha, viro meu trabalho e um ponto baixo no mesmo ponto de base, tá? Então, a gente vai seguir nessa sequência até ficar com 7 carreirinhas. Na sétima, eu volto. Terminei minhas 7 carreirinhas aqui. A última carreirinha vai ficar no mesmo sentido aqui do onde ficou o pedacinho de fiozinho, onde a gente iniciou aquelas correntinhas. Então, eu vou virar nesse sentido aqui. Que eu vou trabalhar sempre pelo lado avesso, porque depois a gente vai virar. O acabamento vai ficar mais bonitinho, tá? Então, eu vou colocar aqui minha agulha.
Pego a minha linha aqui e puxo para fechar. Aqui, ó. Aqui eu não vou nem fechar. Quem quiser fazer aqui uma correntinha pode fazer, mas nem há necessidade não, tá? Aqui mesmo a gente já vai começar a fechar esse buraquinho, ó. Pego esse, pego o próximo e fecho tudo junto. Vou virando e vou pegando até eu ver onde é que eu consigo, ó. Se eu não conseguir, se ficar difícil, eu pego aqui pelo lado de dentro, ó, e fecho. Aqui, já fechei já meu buraquinho. Agora aqui que eu vou fazer? Eu vou começar a fazer pontos baixos, porque aqui eu não vou cortar minha linha. Eu vou percorrer aqui em pontos baixos e vou fechar isso aqui. Vou retornar com ponto baixo aqui, eu já faço a correntinha e pronto, acabou, tá? Então, vou fazer no ponto baixo aqui, uma dica também, ó. Eu faço um ponto baixo aqui. O primeiro ponto baixo que eu conseguir pegar aqui, eu já faço. Ó, já escondo aqui, ó, o ponto baixo de onde eu comecei mesmo, do meu nozinho ali. Onde eu comecei a fazer as correntinhas. Então, aqui eu já escondo esse pedacinho de linha. Vou fazendo pontos baixos. Ó, já escondendo aqui pedacinho de linha. E vou fazendo ponto baixo. O que que eu faço? Eu dou uma marca, eu marco aqui esse ponto, dou uma marcação aqui, pra não me perder. Como a gente trabalha tudo em pontos baixos, só pra gente não ficar perdido aqui. Então, aqui eu já sei que aqui eu tô fazendo ponto baixo de acabamento. Eu não posso voltar nesse aqui novamente. Eu vou fazendo ponto baixo até chegar aqui, tá? Faço ponto baixo. Vou fazendo ponto baixo nos pontinhos, tá? Ponto baixo. E vou fazendo ponto baixo, que ele fica com acabamento legal também. Ó, cheguei aqui, tá? Aqui eu faço um ponto baixo também. Aí, o que que eu faço? Viro ele novamente, introduzo a minha agulha aqui e puxo. Tá vendo? Puxo, vou fechar novamente esse buraquinho aqui, ó. Pego esse, você vê que pra vocês verem, eu nem fiz uma correntinha ali pra fechar, não fiz. Já peguei aqui direto e já tô fechando aqui. Pegando esse e esse, é pra fechar tudo mesmo. Se não der, eu pego esse aqui. Agora aqui, ó, a nossa marcação tá aqui. Então, quer dizer, nós trabalhamos em ponto baixo aqui. Então, a gente vai trabalhar aqui agora. Até chegar lá na ponta. Faço ponto baixo e vou fazendo ponto baixo. Vou dar uma acelerada aqui. Ó, vou trabalhando aqui em ponto baixo, em volta dele. Trabalhando aqui em ponto baixo, já tô chegando lá na pontinha já, ó. Faço ponto baixo, vou virando aqui, ó, porque ele fica meio apertadinho, e vou fazendo ponto baixo. Aqui eu já peguei, vou pegar aqui. Aqui, deixa eu ver aqui, acho que aqui dá pra fazer um ponto baixo. Aqui em cima, já pertinho da minha marcação aqui, eu faço um ponto baixíssimo. Vou subir aqui 15 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vou cortar. Puxo. Agora eu tiro minha marcação. Não vou precisar dele agora. Viro. Ó, tô virando. Puxo bem a pontinha dele aqui, ó, ajeito.
Viro também. Já vou introduzir a minha agulha aqui, ó. Tá vendo? E vou puxar aqui meu cordão. Pronto. É onde ele vai ficar penduradinho lá no paninho de prato. Tá? Aqui, ó. Nossa casquinha já tá pronta. Agora as castanhazinhas, né? As bolinhas. E vai ficar aqui. Tá vendo? E a terceira vai encaixar ali. Aí o que que eu faço? Eu pego, faço assim. Essa sobrinha de linha aqui, eu pego uma agulha sempre mais fina. Eu sempre tenho essa de 1,25. Quem tiver de 1 milímetro também ajuda bastante. Aqui, eu dou uma viradinha do lado avesso aqui, só pra poder colocar aqui, ó. Eu conto mais ou menos aqui, um, dois, três, na quarta aqui. Essas argolinhas aqui mesmo. Isso aqui ajuda bastante na hora de colar. Eu puxo. Por isso que eu gosto de trabalhar com a cleia, porque tem esses dois fiozinhos assim, ajuda bastante. Dois só já é o suficiente. Isso pelo lado avesso aqui, tá? Por dentro do nosso trabalho. Aqui, ó. Aí depois eu conto novamente aqui, ó. Dois, três. Na quarta eu vou colocar aqui. E isso aqui, a agulha mais fininha, ajuda muito. Eu tenho mania de amarrar, tudo eu amarro. Eu acho que ajuda. Por exemplo, eu fiz 12. Aí eu saí amarrando tudo. Amarrei, depois deixei para colar por último. Foi muito fácil. Melhor do que de repente tenta ajeitar a bolinha, sai torto. Nossa. Aí já imaginou, já agora trabalho tudo fora. Aqui, ó. Viu? Ele já vai ficando um do ladinho do outro. Agora eu vou fazer a última bolinha com vocês. Tá bom? Aqui eu vou trabalhar os dois fiozinhos da cleia, tá? O de dentro, ele vem com uma coisinha de papelão por dentro. É só vocês amassarem. Amassa ele que ele solta todinho, tá? Amassa e depois é só puxar. Depois com a própria agulha mesmo, vai por dentro e puxa que ele sai direitinho. Tá? Então peguei o de dentro, peguei o de fora. Vou continuar aqui com a agulha de 2 milímetros. Deixa eu acertar um pouquinho aqui. Vou fazer o anel mágico e dentro desse anel mágico eu vou fazer 6 pontos baixos, tá? Esse que eu uso para prender aqui eu não conto. Eu só uso para prender mesmo, não é? Aqui. Prendi. Agora eu vou começar a contar. Um, dois, três. Vou fazer 6 e volto contando com essa primeira aqui. Fiz aqui 6 pontos baixos, vou fechar, mas não vou fechar muito, porque depois é ruim da gente trabalhar, tá? Venho aqui na primeira, eu vou fazer já um ponto baixo. Quem não souber trabalhar em carreira circular, aqui vai fazer um ponto baixíssimo e subir uma correntinha. Então, aqui eu já faço um ponto baixo. Fiz um ponto baixo, vou marcar aqui o meu pontinho. Nessa carreira, eu vou fazer 2 pontos em cada ponto de base, tá? Totalizando 12. Eu vou dobrar meus pontos. Então, já fiz o segundo nesse mesmo aqui onde eu marquei. E vou preenchendo 2 pontos baixos em cada ponto de base, tá? Até o finalzinho da minha carreira, ficando assim com 12 pontos baixos. Fiz aqui meus 12 pontos baixos. Tirei já meu marcador de ponto. Vou fazer um ponto baixo aqui e vou marcar. Nessa carreira, eu vou fazer ponto sobre ponto.
tá? Totalizando 12 pontos baixos. Então, já fiz um aqui, vou no próximo. Isso até o finalzinho da minha carreirinha, tá? Ficando com 12 pontos baixos. Vou aproveitar. Esse aqui é bem mais fácil da gente arrematar do que o outro, tá? É só a gente separar o fiozinho, passa por alguma dessas argolinhas. É bom a gente sempre utilizar. É nessas horas que essa agulha ajuda muito, porque o ponto fica bem apertadinho. Então a gente puxa uma argolinha e faz um nozinho. Dois nozinhos já é o suficiente. Pronto, trabalhei a minha carreirinha aqui com 12 pontos baixos. Aqui eu nem utilizo mais o marcador de ponto. Quem quiser utilizar, porque é a nossa última carreira, eu vou fazer seis diminuições, tá? Começando aqui, ó. Eu faço uma. É só contar. Duas. Três. Quatro. Cinco, e seis. Eu trabalhei nesse sentido, eu nem virei a peça, porque assim eu acho que fica mais fácil da gente trabalhar. Faço uma correntinha só. Dou uma distância do fio assim, porque a gente vai passar, fazer um zigue-zague entre os pontos para poder colocar o enchimento e fechar. Assim eu acho bem mais prático, tá? Aqui também já é o suficiente, ó. Dá pra gente passar por entre os pontos e dá pra gente amarrar aqui também, tá? Então faço assim, ó. Puxo. Agora eu vou virar minha peça pelo lado certo, que eu tava trabalhando com ele do lado avesso. Aí, com muito cuidado, a gente vai. Ele tá bem apertadinho, mas não tem problema não. Acho sim bem mais fácil. Com a ponta aqui, ó, da agulha, a gente vai virando. Pronto, o meu já virou já. É com essa mesma agulha fininha, antes da gente rechear. Porque depois que a gente rechear, ficar ruim, a gente fazer esse sistema aqui, tá? Ó, já passo ele por aqui. Os dois fios, tá? E vou fazendo, ó. Passei por um, dois, três, quatro, cinco. E seis, a gente já sabe que nós fizemos seis diminuições, né? Então a gente conta seis aqui, tá? Ficou aqui, ó, certinho, só pra gente colocar o recheio, bem pouquinho. Eu acho muito facinho de fazer, muito fácil mesmo. Ainda dá pra colocar mais um pouquinho. Cabe aqui mais um pouquinho ainda. Aqui, um buraquinho bem fechadinho. Eu vou colocar. Agora sim. Agora eu fecho. Puxo. Separo a minha linha. Onde é que tá meu acabamento? Aqui, ó. Eu passo por um pontinho pelo outro e puxo aqui a minha linha. Aqui, já veio aqui. Só em fazer assim, ó, ele já puxa tudo. Deu dois nozinhos aqui e tá pronta a nossa bolinha aqui.
Se ele ficar aparecendo aqui, não tem problema, porque ele vai ficar escondido, tá? Aí eu venho aqui, ó, no mesmo sentido do amarrei. Vou contar quatro de novo. Eu amarrei aqui, ó. Eu amarrei nele aqui. Um, dois, três, quatro. Fica aqui no cantinho. Puxo. E dou um nozinho aqui. No outro nozinho. E conto. Agora é só colar. Como é que ficou? Tá? A gente passa a cola, eu faço assim, ó. Ele já tá preso, ó. Pode ver que ele já tá preso, tá? Aí como é que eu faço? Eu seguro aqui pra ele não ficar escapando, ó. A gente já vê que o acabamento dele tá tudo aqui por cima, tá? Eu seguro, viro ele aqui com muito cuidado e passo cola aqui, ó. Cola quente. Aí fecho ele, dou uma apertada que ele vai até fazendo formatinho mesmo aqui da casquinha. Puxo ele novamente aqui e passo a cola aqui, tá? E viro. Aí eu aperto, vou apertando. Eu uso cola quente, eu não sei, aí fica a critério de vocês, tá? Qual tipo de cola vocês vão utilizar, tá bom? Então, vou colar o meu aqui e já retorno. Prontinho, já colei. Aqui, ó. O jeito que eu fiz o nozinho, pegando uma argolinha só, tá? Não pode aparecer desse lado aqui de jeito nenhum. Você vê que o acabamento tá perfeitinho. Fica aparecendo até aquelas curvinhas, né? Aqueles grominhos do amendoim. Ficou uma graça, gente. Tá? Então tá encerrada a nossa videoaula. Espero que todos tenham gostado. Peço àqueles que ainda não são inscritos que se inscrevam. Tá no meu canal, curtem, compartilhem para melhor divulgação do meu trabalho. Agradeço a todos que me dão maior apoio, uma força, tá? Agradeço a todos pelo carinho e pela divulgação do meu trabalho, pelos comentários também, tá? Então, até o próximo vídeo, se Deus quiser, fiquem com Deus.